tava tratando como urgência, coisas que não eram urgentes. Eu consegui falar não! Acabei de sair da dermato. Ó, pronto, que aí aparece só o espelho. Agora eu fiz algo que eu nunca tinha feito. Não sei se vocês repararam no meu rosto. Que foi um preenchimento. Fugindo na mão. Na verdade, essas são as minhas comprinhas da Zara. Vou mostrar pra vocês. Aí eu boto com uma regatinha branca, o acessório, uma rasteirinha, você vai falar, nossa, que rica. Por acaso você já viu composição de alimento alguma vez na vida, amiga? Pra você falar isso ou você tá pegando de um vídeo? É isso que me irrita. Sabe por quê? Meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é dia de dermato, de médica, de resolver coisa na rua. Porque eu não consigo sair pra resolver algo, ir no médico e depois concentrar tão fácil. Então o dia que eu preciso resolver coisa na rua, seja de trabalho, de médico, o que for, eu tiro o dia pra tentar resolver tudo na rua. Que aí eu não preciso depois virar uma chavinha. Não, na verdade, eu vou precisar virar a chavinha, que hoje vou dar mentoria na comunidade leal, mas e resolver outras coisas, mas vai ser mais isso o meu dia. E eu já sei que vocês vão perguntar, Thaisa, o que você tanto escreve ali no computador? Não são todos os livros. Alguns que eu quero fixar mais o conhecimento, que tem um conteúdo mais técnico, que agora eu tô lendo o livro Outlive. Ele é muito bom sobre longevidade, mas tem muita coisa técnica que eu quero anotar para estudar, tipo, decorar. Aí eu pesquiso mais a fundo algum outro mecanismo, celular, enfim. Eu vou fazendo um resumão no computador. Por que no computador? Dói menos a mão, é mais rápido, eu consigo ditar pro computador e ele vai digitando, eu vou falando e o computador vai escrevendo. E depois eu consigo encontrar mais fácil, então eu pesquiso lá no meu computador, vou na lupinha do meu computador e boto a palavra molécula. A MPK, por exemplo, que é o nome de uma enzima. Aí eu encontro todos os arquivos que eu cito a palavra molécula, a MPK, e aí se eu quiser fazer um post, uma aula sobre isso, eu reúno tudo que eu tenho no meu computador sobre aquele assunto, sabe? Ou dentro do documento, vira um documento de, sei lá, ali, 50 páginas depois. Mas já é muito mais do que, ó, 400 e poucas páginas, já é bem menos, né? Então eu consigo encontrar muito fácil. Agora vamos treinar, tô fazendo série nova, eu tô tão feliz, eu virei um ET Fit que tá animada com série nova. Hoje eu vou treinar corrida, intervalado e musculação de superiores. Ainda tem uns 40 minutos antes de ir para minha primeira médica de hoje. Aí vou organizar algumas coisas de trabalho. É muito doido que, assim, eu tenho um compromisso 2 horas da tarde. Eu passo o dia inteiro meio ansiosa, sem conseguir me concentrar tão bem, porque eu fico, não sei se é com medo de perder a hora, é meio estranho. E, de fato, depois que eu volto, é meio difícil de eu me concentrar de novo, de eu entrar no flow de concentração. Eu tenho essa dificuldade, é por isso que eu tô me organizando de forma a cada dia da semana ser uma coisa. Por exemplo, segundas-feiras são dias de reunião. Então eu tenho as reuniões fixas de equipe com conteúdo de Instagram, conteúdo de YouTube e a de gestão de comunidade, da comunidade leal. E ontem, por exemplo, eu ainda adicionei várias outras reuniões que eu tive que fazer. Eu tive 7 reuniões ao longo do dia inteiro. Mas consegui concentrar ali. Inclusive, algo que eu já fazia, me conhecendo, sendo a minha dificuldade de concentração, é nunca marcar reunião nos meios do dia. Sempre tentar nas extremidades. Então, por exemplo, se eu sento pra trabalhar às 9 da manhã, colocava a primeira reunião
às 9 da manhã. E depois que acaba essa reunião, eu entro no flow de trabalho, de concentração, produção. Ou no final do dia, tipo 5, 6 da tarde. Por quê? É muito doido, você tá aqui concentrada e você para pra fazer uma reunião. Ou eu tô gravando, tô aqui no meio do vídeo e falo, ah não, peraí, deixa eu parar a gravação, tá as luzes todas montadas, deixa eu fazer uma reunião. É difícil, né? Eventualmente não vai dar. Aí eu vou ter que fazer uma reunião em dia que não é segunda-feira, que eu quero deixar só pra reunião, e que às vezes vai ser no meio do dia. Mas eu não vou fazer isso de forma consistente, né? Não é a minha primeira opção. Aí, na terça-feira, eu tô deixando pra YouTube, que seria hoje, e isso vai ser um problema hoje, porque eu marquei as médicas, todas no mesmo dia, inclusive pra facilitar, se eu já vou sair de casa, eu vou sair. Então eu vou passar YouTube pra amanhã, porque o YouTube tá sendo bem prioridade. Eu tô sem vídeo pra gravar, tô gravando hoje. Eu tô sem vídeos editados, sabe? Banco de vídeos. Por exemplo, daqui 2 dias é dia de postar. Eu não tenho vídeo. Vai ser esse vlog. Então preciso fazer esse mutirão de gravação que desordenou desde que eu me mudei. Aí quarta é dia de Instagram. Quinta, só a plataforma. E sexta é um dia pra resolver coisas e estudar. Eu tava muito sem tempo pra estudar. Tava sentindo falta. Então agora vai funcionar. E aí, por exemplo, o dia de YouTube. Se eu já tiver vídeo gravado pra 2 meses, eu vou estar respondendo comentário, fazendo pesquisa, fazendo novos roteiros. Então é o dia que eu vou estar olhando pra aquele negócio. Mas depois eu conto pra vocês melhor como é que tá essa organização, que eu ainda tô testando e mudando coisa. E aí, além de categorizar o que é cada dia, eu tenho a lista de tarefas. Então, por exemplo, tem algumas coisas que eu preciso resolver da plataforma, da comunidade leal, que são as quintas. Surgiu algo pra fazer, eu vou falar não. Eu tô trabalhando esse falar não. Se não é urgente e eu posso voltar pra quinta, eu não preciso parar o que eu tô fazendo pra fazer agora, desesperada. Porque eu percebia que eu tava tratando como urgência coisas que não eram urgentes. Minha psicóloga, ela me falou pra eu categorizar as coisas em urgente, importante e rotina. Muitas vezes é algo relacionado à rotina, tipo estar escrevendo aula, não sei. Deixa eu pensar aqui. Subir vídeos na plataforma que ficaram editados, não precisam sair agora. Eu venho aqui na quinta, me manda o editor, quinta. Subir vídeos na plataforma. Escrever roteiros de aula. Eu não posso parar o que eu tô fazendo, que muitas vezes é urgente, é o dia daquilo, pra fazer algo que eu posso fazer depois. Inclusive, eu marquei essa dermato umas 3 semanas atrás. E na semana passada, 2 vezes a secretária me mandou mensagem assim, você quer adiantar o seu horário? Apareceu o horário hoje. Gente, foi muito tentador. Eu olhei pra minha agenda, aí eu olhei esse titular. Hoje é dia de Instagram. Hoje é dia de comunidade leal. Eu não sei. Eu tenho aqui a minha listinha de tarefas, eu me programei de ir no dia X, eu vou no dia X. E eu respirei fundo, eu consegui falar não. Eu consegui falar não. Gente, isso pra mim, pra uma pessoa ansiosa que quer botar... Como é que é o ditado? A carga na frente dos bois? Esse é o ditado? Gente, é uma vitória. Eu cheguei na minha terapia e falei, eu consegui falar não. E vou resumir com 2 palavras. Parabéns. Pra coisas que não eram importantes, urgentes. Ai, ai, gente, que doida. Lucas, quando eu gravar amanhã com a lapela de novo, você consegue, quando subir o vídeo, testar com o seu fone? Eu vou me certificar de que eu gravei no mono. Só se foi um acidente, porque eu sempre olho pra ver se tá no mono. Porque uma vez você falou que era pra gravar no mono, eu botei isso na cabeça, eu boto no mono. Lookinho novo. Vou mostrar depois minhas compras pra vocês. Fiz uma boa compra na Zara. Inclusive, eu fiz uma cagada. Tem coisa que só eu. Só eu. Acabei de sair da dermato. Tá notando algo diferente? O que tá diferente em mim? Já conto tudo que eu fiz e todo o tratamento que ela me passou pra eu fazer a partir de agora. Eu vou andar pra casa, não vou voltar de Uber porque o Uber tava demorando 11 minutos pra chegar até mim, com possibilidade de aumentar o tempo. Aí é pertinho, dá pra ir andando. Pertinho, vai dar o mesmo tempo, andando e de Uber. Aí aqui eu faço tudo a pé. Normalmente eu almoço na minha sogra. Quando não dá pra eu ir até lá, tô mais na correria, eu almoço no self-service. Até tem comida em casa, mas eu vou deixar pro jantar. Eu não sou a pessoa mais fã de giló, não. Mas eu como. Não tem nada que fale assim, nossa, eu não como de jeito nenhum.
Não vou comprar pra fazer, mas eu como. Bom, fui na Dermato e já estou cheia de coisinhas. Na verdade, não cheia. Eu tô aparecendo? Tô? Cara, às vezes é muito difícil ser blogueira. Espelho, espelho meu. Existe alguém mais lindo do que... Não tá bacana. Tá. Ó, pronto. Que aí aparece só o espelho. Pra mim, ir no dermatologista são por alguns motivos. O primeiro, saúde. Por quê? A gente fica nessa coisa só de estética, peeling, preenchimento, botox. Mas, gente, dermatologista, olha as nossas pintas, as nossas manchas, vê se tem alguma anormal. Me preocupo muito com isso. E não é só quem é branquinha que nem eu que tem que se preocupar, não. Gente, o câncer melanoma, que é um câncer de pele, ele é muito agressivo e mata muita gente. Então a gente tem que estar sempre de olho. E se você tem histórico familiar dele, mais ainda, tá? Até meu sogro esses dias estava fazendo um exame de mapeamento, porque na família dele eu acho que tem câncer. Segundo motivo é minhas manchas. Deixa eu ficar perto. Isso aqui, na verdade, é porque ela deu uma agulhadinha. Eu já conto. Aqui, ó. Isso aqui é ressecado. É que de longe, vocês não veem. Mas eu tenho bastante manchinha. Tá vendo? Ela não passou nenhum tratamento de consultório, tipo peeling, algo assim. Ela passou caseiro. E vão ser duas etapas. A primeira etapa eu vou seguir durante 3 semanas, porque eu sei que nas próximas 3 semanas eu com certeza ainda estarei com anticoncepcional. Aí depois muda um pouquinho, porque tem produtos que grávida não pode usar. E aí se eu já vou estar tentando engravidar, não posso ter uma surpresa do tipo, ah, engravidei, tô usando um produto tal. Não, e quando eu decidir tirar o anticoncepcional, eu vou parar de usar determinados produtos. Aí vamos lá, de dia ela me passou vitamina C, essa daqui. Me deu a amostra, ela falou pra eu testar, porque também, às vezes, assim, a gente não bate com o negócio, entendeu? Aí ela falou, testa, vê se te dá alguma irritação, alguma coisa, antes de você comprar a embalagem. Ai, uma textura de creme. Não, parecia que vinha muito dentro do sachê, vocês me enganaram. Às vezes eu uso um sachê pra dois dias diferentes, isso aqui não vai dar, não. Mas tudo bem, vieram vários. É bom passar no colo também, né? Textura boa. Gostei. Adorei. Protetor solar, ela falou que eu tenho que passar 2 vezes ao dia. Na hora que eu acordo, vamos dizer, começa o meu dia, e na hora do almoço. Ela falou pra eu reaplicar. E ela me deu uma dica que eu não sabia. Ela falou que você pode pegar e aplicar por cima da sua maquiagem mesmo. Talvez tenha que retocar um pouquinho de blush. Gente, eu nunca fiz isso. Eu nunca reapliquei quando eu tava com maquiagem, porque eu achava que, sei lá, eu achava... Né? Alguém já reaplicou aí? Aí ela falou, Thaísa, protetor solar, testa o que você gostar, você namora com ele, casa com ele, você fica comprando ele. Ela falou pra eu comprar acima de 50, toque seco. Vou experimentar esse aqui. Ele é sem cor. Aí eu peguei uma dica com vocês, passar o protetor branco ou, né, incolor, numa quantidade generosa, e depois só passar um pouquinho do com cor, pra proteger da luz visível. Mas assim, eu... Nossa, tá saindo um sanguinho aqui. Eu não gosto de protetor com cor, porque eu sinto que eu fico parecendo um robô com facetune no rosto, Photoshop. Fica tudo com a mesma cor, sabe? Eu gosto que tenha essa diferença da minha olheira, que mostre que eu tenho um rosto normal, com camadas, profundidades. E eu sinto que o protetor com cor tira isso. Mas eu não vou botar com cor agora, não. Vou botar maquiagem. Pra lavar o rosto. Ela me passou esse. Ela disse que grávida pode usar, ela já me passou. E de noite eu vou passar esse hidratante. E durante 3 semanas esse ácido aqui, que não pode grávida usar. Por isso que eu só vou usar por um tempo, que é o Vitacid Plus. Eu já usei, ele clareia muito mesmo a pele. Aí depois eu vou trocar, não é pra usar junto. Esse aqui, que grávida pode. Aí eu vou já ter. Agora isso aqui eu não sei o que é isso.
ela me deu. Então, além de saúde, de mancha, a terceira coisa que eu procuro quando eu vou no dermato hoje é colágeno. Por quê? O nosso colágeno, após os 30 anos, a gente perde 1% ao ano. E vai deixando a nossa pele caída, né? Então, eu quero, assim, envelhecer igual a Jennifer Lopes. Gente, eu tava vendo uma foto dela esses dias, a mulher tem 55 anos. Que textura de pele. Que pele maravilhosa. Eu quero envelhecer que nem ela. Então, eu faço desde agora preventivo. Na verdade, eu fiz uma vez, 2 anos atrás, esses dois procedimentos, que é em consultório, que eu não fiz hoje porque a máquina não tava lá, e um deles deixa meio inchado, eu vou gravar. Então eu vou fazer na outra semana, eu mostro pra vocês. O nome é Sculptra e Ultraformer. Um é tipo laser, não é laser, mas tipo, é uma maquininha, sabe, que fica passando. E o outro é um injetável. É um produto que você injeta e ele vai absorvendo e ajudando na produção de colágeno. Você tem que massagear durante os dias. Foi isso que me deixou parecendo que eu tinha cachumba. Vou botar uma foto aqui. Mas ela falou que dessa vez, não foi ela que fez de outra vez, né? Só que na vez que eu fiz, a minha médica passou só aqui nessa parte. Então foi muito produto concentrado num lugar só. E pensa, o produto você bota, ele fica realmente. E com o tempo ele vai reabsorvendo. Então dessa vez, essa médica falou que vai fazer nessa região aqui. Aí vai subir minha pele. Só que o efeito desses de colágeno não é imediato. Não é aquela coisa que você faz preenchimento e você vê o resultado na hora. Ou o Botox que dá o pico de efeito, né? Uma semana depois. É em 3 meses o pico de efeito. Só que pensa, é algo sutil. Porque você tá fazendo algo pra, sei lá, melhorar a estrutura interna. Não é tipo uma maquiagem ou um preenchimento. É algo que você tá estimulando a produção de colágeno, entende? Então isso vai sendo feito ao longo do tempo. Agora eu fiz algo que eu nunca tinha feito. Não sei se vocês repararam no meu rosto. Que foi um preenchimento aqui nessa área. Porque ela falou que isso também vai ajudar a subir junto com a produção de colágeno. Tá bem natural, né? Não tá parecendo que eu tô preenchida? Eu falei pra ela, gente, pode me fazer um tanto de coisa, desde que não pareça que eu tenho algo. Porque eu acho que é... Eu não tô conseguindo rir ainda da anestesia. Eu acho que a beleza é você melhorar discretamente alguns pontos, sabe? Acho que é isso. Agora, vamos trabalhar. Daqui a pouco tem a gineco, que eu tô nervosa pra levar esses exames. Pra ver esse caroço que apareceu no meu seio. Não que apareceu palpável, né? Que apareceu na ressonância. Ai, Jesus amado. E aí, detalhe. Cheguei hoje lá na Dermato. Hoje é dia 1º de outubro, gente. Outubro rosa. Aí ela me deu um biscoitinho escrito outubro rosa. Ou seja, eu saí de casa neurótica, nervosa. Aí eu vejo... Ai, meu Deus. Louca? Talvez. Com orgulho. Eu sinto orgulho! É impressionante, eu, né? Eu queria me maquiar, mas tem esse tanto de bugiganga aí. Bugiganga não. Na verdade, essas são as minhas comprinhas da Zara. Vou mostrar pra vocês. Inclusive, uma delas foi essa. Tá molhado porque eu sujei de pasta de dente. Não repara. Eu adoro vestidinho assim, ó. Ele é longo. Dá pra ver que ele é longo? Ai, não. Porque você... Bola tá pronta pra passar o dia, confortável, sabe? Eu fiz uma burrice, gente, uma burrice. Vieram 2 desse vestido. Aham, eu abri 2. Tem uma saia também, estavam 2 dela. Aí eu falei assim, gente do céu, será que a Zara mandou a mais? Ou será que eu selecionei 2 unidades? Gente, eu selecionei 2 unidades. Mas tudo bem, já botei pra devolução. Parece até muito simples, eu compro pelo aplicativo da Zara. E é super simples no aplicativo, eu adorei. Não é publi, mas eu adoraria que fosse, porque... Vou pagar. Em suaves prestações, mas eu vou pagar. Achei um ângulo, acho que tá melhor a luz. Ai, ainda não conheci os ângulos dessa casa. Que calor. Então, esse... Esse aqui também simplesinho de ficar em casa, eu comprei pra quando engravidar. Então, tá bom. Não precisa me achar ansiosa. Mas é porque... Sabe quando você fica com medo de na hora que você quiser um negócio igual a esse, você não achar? Isso acontece com frequência, não acontece? Pois é. Isso aqui não vai ser confortável? Não vai ficar lindo com a minha barriguinha? Vai ficar lindo com a minha barriguinha. Então eu já comprei. Faz sentido. Faz muito sentido. Agora, eu comprei essa blusa frente única. Ela amarra atrás. São 2 fitas. Fica um lacinho. Essa daqui que é meio doida, mas eu acho que ela vai ficar bacana. Não sei se tá parecendo um trapo. Pode ser que esteja parecendo um trapo, olha.
Só que pensa com um short jeans, com um short branco de alfaiataria. Eu até tentei comprar um shortinho amarelo dessa cor de alfaiataria, mas não tinha meu tamanho. Eu ia ficar parecendo um pintinho amarelo, ia ficar parecendo um pintinho amarelo. Mas assim, eu tô gostando de amarelo. E eu nunca imaginei isso porque, sei, eu sou tão amarela, branca, né? Agora, em minha defesa, justificando as minhas compras, pra gente, né, não tá se sentindo mal, eu preciso comprar muitas blusas porque eu gravo muito vídeo. E você vê, eu tento variar, mas eu não dou conta, gente, eu não tenho mais como variar. Se você ver meu canal, tem 634 vídeos. Ontem eu olhei 630 alguma coisa. Gente, não tem 600 e tantas blusas, eu fico variando, mas ainda assim é bom dar uma variada. Por quê? Se você for parar pra pensar, na hora que você abre um vídeo, se tá no mesmo cenário com a mesma blusa, pode te dar a impressão de que é o mesmo vídeo, sabe? Tipo, já assisti. Então é bom ter um impacto um pouquinho diferente de alguma forma. Aí comprei essa aqui. É um verde mais claro, eu não tenho muito nessa cor, não. Ele não é tão verde militar. Ó, essa daqui que eu sempre uso, tá vendo? É a cor diferente, é mais claro isso aqui. Ah, essa daqui já é mais militar. Ah, Thaisa, mas tá calor. Tá, eu tô quase morrendo de tanto calor que tem feito. Só que isso aqui eu vou usar no ar-condicionado pra gravar. Na verdade, essas blusinhas aqui, eu até tô pensando em levar pra minha lua de mel também. Principalmente essa branca aqui. Porque a gente vai pra Maldivas e Dubai. E eu já fui pra Dubai. Até não é bom você ficar usando colo de fora, nem roupa muito apertada. Por exemplo, esse vestido eu não posso levar pra lá, não. É bom você usar coisas mais larguinhas, que não marquem muito. Vou até mostrar qual é a saída que eu encontrei pra... que lá vai tá calor. Mas como é que eu uso alguma roupa mais tão estampada no calor, você vai ver. Essa blusa, eu achei ela linda, olha isso. Com esses detalhes. Eu tenho amado camisa de botão. Vocês têm visto que eu tô usando mais? Camisa branca. E aí essa aqui com um desenho, você pode usar como? Um short jeans ou uma calça jeans pra dentro. Você pode usar pra fora e fica um pouquinho mais despojada. Você pode usar ela abertinha com uma regatinha branca por baixo. Então tem várias possibilidades de look. Recentemente eu comprei essa aqui também na Zara. Ela é de linho. Ela é meio transparente, então quando eu uso, preciso colocar com uma regatinha branca. Mas eu também gosto de usar abertinha, sabe? Eu tô amando assim, branco, aí você bota uns acessórios bem grandes, assim, um brinco maior, um cordão maior dourado. Pronto, entramos agora no vício que eu tô do momento real, que é saia midi. Por quê? Eu sempre gostei muito de vestidinho assim que você bota, tá pronta, mas eu tenho achado a saia midi muito útil nesse quesito. E... confortável. Gente, já tem muito tempo que eu não consigo ficar usando calça apertada, calça jeans, short jeans, mesmo que eu compre opções mais larguinhas. Eu não tô aguentando as coisas me apertando. Eu não sei se é com a idade que a gente vai ficando assim. Só sei que eu não tô gostando. E aí eu tenho procurado vestido mais abertinho, mas eu encontrei agora várias saias midis. Por quê? Você bota a saia e você coloca uma regatinha e tá linda. Ó, essa daqui tem um bordado. Aí eu boto com uma regatinha branca, o acessório, uma rasteirinha, você vai falar, nossa, que rica. Essa preta, isso aqui ela já é um tecido mais brilhoso, tá vendo? Já é mais arrumada. Essa foi a que eu comprei repetida. E o que eu achei legal? Porque essa eu posso usar como uma regata preta ou com uma camiseta mesmo, tipo t-shirt. E tanto com rasteirinha quanto com um salto alto, um escarpão, por exemplo, vai ficar ótimo. Dá pra usar pra várias ocasiões. Dá pra você botar um cintinho, aí dá um outro tchan. Essa laranja, que eu penso em botar com regata branca, que eu acho que essa cor combina mais com branco do que com preto, né? Aí não dá pra ver. Essa vai ser ótima pra viagem também. Essa daqui já é curtinha. Inclusive, ela vem com um cinto. Essa daqui é estilo mais o quê? Tenista, que tá na moda. Inclusive, eu não sei se você tá sabendo, mas agora em 2025, depois da trend da corrida, vem a trend do tênis, tá? Tem uma plataforma de tendências de moda muito relevante que já disse que roupa de tênis vai estar em alta. Mesmo que não seja pra jogar tênis, eu acho que o estilo, sabe? Ó, e veio com esse cinto. Eu achei ele muito bonito, ó. E essa aqui é um tecidinho mais arrumadinho, parece. Achei ele ótimo. Super útil pra qualquer roupa, né? Ah, isso aqui é lindo. Me chama de Patricinha de Beverly Hills. Olha esse vestido de tweed. Gente, eu simplesmente... olha, eu amo tweed. Eu tenho muito conjunto de short com blazer. Mas esse aqui fica melhor pro verão, né? E eu já coloquei, ele não é tão acinturadão. Então é confortável. Eu tô muito isso da roupa mais larguinha. Só que às vezes a gente não consegue arrumar uma roupa mais larga arrumada, né? Esse vestido aqui, inclusive, olha, ele tá lindo porque ele acintura, mas depois ele abre. É aniversário do Gabriel essa semana, acho que eu vou usar ele. Nem vi se tá cabendo em mim. Espero que caiba.
agora. Eu devolvi o vestido e a saia repetido e um vestido só, que não ficou bom em mim, gente. Que você vê na modelo e fala, nossa, que bonito, que estiloso. Em mim, eu fiquei parecendo uma lâmpada. Uma lâmpada, lâmpada branca. Não, vou botar uma foto aqui. Na modelo e em mim. Ah, e eu comprei esse short jeans. Ele não fica muito apertado na perna, não. Dá uma leve aberturinha. Eu não gosto de short arrochado. Eu que tenho perna grossa, a roupa quando fica arrochada, não valoriza. Não fica com cara de elegante, de arrumada, sabe? E segundo que eu não consigo usar, não. Eu adorei ele. É esse modelo aqui, ó. Vê aí. Só vou precisar ajustar a cintura. Ah! Isso aí que eu também comprei nessas compras. Tava R$60 essa regatinha na Zara. Ó! Fica linda no corpo. Ela é mais apertadinha. Ficou linda. Gostou das minhas comprinhas? Me conta. Corre porque eu comprei, sei lá, semana passada. Então eu ainda tenho na Zara. Depois vocês compram tanta Isa. De onde são suas roupas? De onde são suas roupas? Aproveita porque, gente, tem roupa que vocês me perguntam. Que eu tenho há 10 anos. Eu uso, eu repito. Eu sou desse nível mesmo, entendeu? Então muita coisa quando vocês me perguntam. Já tem tempo que o negócio não tem mais na loja. Essas tem. Agora eu vou me arrumar que eu vou gravar. Eu comprei um espelho de bancada. No dia que ele chegou, eu quebrei. Acredita? Você acredita em superstição desse negócio de espelho? Não acredito, não. Mas fiquei brava, porque era um espelho grande e foi caro. Que ódio. Mas não adianta chorar pelo espelho despedaçado. Que profundo! Nossa, deixa eu mostrar isso aqui. Dois presentes que eu ganhei, que são ótimos pra você dar de presente também. Isso aqui foi o nosso porta-aliança do casamento. Minha sogra que fez... pintou, esse aqui é um T e um G, e aí fez, botou uma cordinha douradinha aqui, e a outra aqui, e a aliança veio amarrada. E aí ela falou, ah, é bom que fica de porta-joia pra você depois, então eu chego aqui com joia, já enfio aqui. E o outro foi esse terço, ó, tem escrito Gabriel, Thaisa, e olha aqui, foto nossa. Esse terço eu amei tanto que eu dei agora também um de presente pra filha de uma amiga minha que batizou. E aí eu coloquei o nome dela, que é Olivia, e dentro do porta-foto, do relicário que chama, né? De um lado eu botei uma dela, bonitinha assim, com os cabelinhos. Muito bonito. E outra dela com os pais, do outro lado. Linda, é muito bacana de você dar de presente de casamento, de batizado, primeira comunhão. E dá pra se personalizar, tem várias cores. Eu mandei fazer num lugar aqui em Divi. No mesmo dia, a moça me entregou. Foi muito tranquilo. Mandei mensagem no WhatsApp, não, foi no dia seguinte. Eu não sei o nome, não tô com o celular aqui agora. Mas eu vou pedir pro editor botar aqui na tela. Esqueci de mostrar esse aqui. Ó, é tipo um vestido camisa. Midi também. Vai parecer que eu tô pelada? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Não, mas a minha intenção... Nossa, isso aqui vai ficar lindo no deserto. Por quê? A gente vai pra Maldivas e depois vai pra Dubai. Só que lá em Dubai, vou fazer um negócio muito diferente. Que é ficar num hotel dentro do deserto 2 dias. Então você abre, assim, a porta do quarto. Você só vê areia. Vai ser muito legal. Nossa, já tô vendo altas fotos com o meu look deserto. Fiz a pose, você viu? Vai ficar lindo. E acho que vai ficar bom com rasteirinha, com short, com tênisinho branco. E eu vou gravar uns 2 reels agora, que vão sair nos próximos dias. E como que eu faço? Primeiro eu defino um cronograma de temas, dentre tudo aquilo que eu sei que vai ajudar o meu seguidor, você. Então, eu sei quais são as suas maiores dificuldades, as suas maiores dores. Eu sei quais são os seus desejos, eu sei quais são as suas maiores dúvidas, porque você me manda no direct, na caixinha de perguntas aqui no comentário. Então aproveita e já deixa aqui no comentário uma dúvida sua. Por quê? Gente, eu leio sempre, eu faço pesquisa. Eu botei agora, no final de semana, na aba comunidade, um forms pra você responder uma pesquisa bem simples pra entender suas maiores dificuldades hoje. Por quê? Eu preciso criar um conteúdo que, de fato, você precise, que te agregue. Então eu faço um cronograma com base nas suas dores, dúvidas, desejos e nas suas objeções. Faço um roteiro, tá aqui, e aí eu gravo.
Alguns eu gravo do celular, outros eu gravo da câmera. Isso tudo vai depender de qual é o tipo de conteúdo, o tipo de assunto, o que eu quero passar também. Então, o cenário também vai influenciar. E o roteiro, ele é muito importante, porque quando a gente fala no Instagram, a gente quer o quê? Um vídeo curto. Então, eu preciso falar o máximo de conteúdo, de informação, com o menor número de palavras. Até pra não ficar cansativo. Se eu não fizer um roteiro, eu não tenho uma ordem cronológica do que eu quero falar, eu não tenho as palavras exatas, vai ficar um vídeo ruim de assistir. Aqui no YouTube, eu também preciso ter um roteiro, mesmo que seja um local onde eu tenha um espaço maior para falar. Porque eu preciso seguir a linha de raciocínio, eu não quero esquecer de falar determinados detalhes, então eu coloco ali um exemplo específico que eu quero dar. E eu também tento falar o máximo de conteúdo com o menor número de palavras para ser bem objetiva, e isso foi uma das coisas que vocês falaram na pesquisa. O que que te faz assistir um vídeo até o final? A pessoa ser objetiva, a pessoa ser clara. Não ficaria cansativo. Imagina se eu ficasse assim, ela foi, sabe, repetindo as mesmas frases, as mesmas palavras de forma redundante, não rola. Eu só consegui construir hábitos. Eu só consegui, de fato, construir hábitos quando eu entendi que a repetição é muito mais importante do que a intensidade. Por exemplo, você fala assim, eu vou começar a ler. Aí você tá empolgada e fala, não, uma bosta. Tá suja a câmera, isso sim. Eu só consegui construir hábitos de verdade quando eu entendi que a repetição é muito mais importante do que a intensidade. Eu fiquei pensando aqui, você não tem medo de fruta não, né? Porque eu vou te mostrar um negócio agora que é revelador pra você parar de uma vez por todas. Eu acabei de mandar pra minha amiga, pra mandar pra amiga dela, pra gente acabar com essa palhaçada de que fruta engorda. E eu quero que você pegue esse vídeo aqui. Você vai tirar print do que eu vou te mostrar e você vai mandar no grupo da família, você vai mandar no grupo dos amigos, você vai contar pra todo mundo, você vai, a partir de agora, ser uma fiel propagadora da mensagem que eu vou te passar agora. Vem comigo. Eu quero que você veja aqui, tá? 100 gramas de maçã, 84% água. Você tá vendo isso? 56 calorias. Mamão, 100 gramas de mamão, 88 de umidade, 40 calorias. Manga! A manga Palmer tem um pouquinho mais, ó. Manga Palmer, 72 calorias. Manga Tommy, 51. Melão, 29 calorias. Tem uma pequena variação? Tem, mas tu acha que isso aqui é relevante? Não é. Na verdade, é engraçado, porque talvez você pense que 10, 20 calorias possa ser algo muito significativo, mas não. Pensa, eu tenho uma dieta de 1.300, 1.400 calorias, então 10, 20 calorias é uma porção muito pequena da minha caloria total do dia. Agora olha isso aqui. Tá pronto pra ficar chocado? Tá pronto pra ficar chocado? 100 gramas de chocolate meio amargo, 475 calorias. 475 calorias, tá bom? Tá bom? Você viu que as frutas têm entre 80% e 90% água. Então não é algo que, no geral, vai ser muito calórico. Já quando a gente fala de um chocolate, seja ele ao leite, meio amargo, 70% cacau, tem um volume pequeno, mas uma concentração de calorias muito grande. E não necessariamente é só sobre o açúcar adicionado, mas também, às vezes, a gordura e tudo mais. Então, não tenho medo de frutas. É claro que a gente tem que controlar o pico glicêmico, sim. E é para isso que você não vai comer uma fruta sozinha, até porque se você for lanchar uma fruta, a digestão ela é muito rápida, daqui a pouco você vai ficar com fome. Então assim, você precisa de proteína em todas as refeições para que você consiga bater a sua proteína do dia. Então você vai comer a fruta num lanche, você vai comer a fruta dentro do seu café da manhã, onde tem os ovos, whey protein, o que for. Você vai comer numa sobremesa, onde você comeu ali arroz, feijão, frango, peixe e legumes. Vai estar dentro de um contexto. Ah, comer uma fruta aleatória assim é um problema? Não. Não é isso que vai, uma vez, aumentar o seu pico glicêmico, fazer você ter diabetes. Mas não faça isso de forma consistente e nem substitua uma refeição inteira por apenas uma fruta. Agora, gente, o pior é que a minha amiga me mandou o print da mensagem da menina, ela falou assim, eu vou ler. Pelo amor de Deus, não seja essa pessoa. Essa minha amiga, a Yasmin, ela tava bem acima do peso. Ela tava sedentária, se alimentando muito mal. E eu falava pra ela se cuidar e
E nesse meio todo, ela teve uma doença muito doida. Ela ficou internada, não conseguia andar. Gente, foi horrível. Quando ela se recuperou dessa doença, que ela também foi pra casa, mas ainda demorou muito a recuperar a força, a andar e tal, ela entrou na academia, começou a se dedicar, até porque isso foi trazendo força pra ela. Emagreceu muito antes e depois dela, assim, tá assim, incrível. E ela tá muito fitness, ela tá treinando sábado, tá treinando domingo, ela tá cuidando da alimentação dela, tá adorando fazer receita, postar as receitas dela. E aí a menina simplesmente manda. Manga? Cara, emoji de vômito, por favor, bota aqui o emoji vomitando. Manga, emoji de vômito. Mas amiga, manga é alta em índice glicêmico e altamente calórica. Tem que gostar muito mesmo para gastar saldo com essa fruta. RS. Minha amiga mandou uns dois áudios a ela, mas não é sobre isso. É sobre ser uma fruta que super engorda. Não é uma fruta que engorda, é uma fruta que super engorda. Mas relaxa, foi só uma observação, porque de fato é uma fruta altamente calórica. Altamente calórica. Caralho, você já... Por acaso você já viu composição de alimento alguma vez na vida, amiga? Pra você falar isso ou você tá pegando de um vídeo? É isso que me irrita. Sabe por quê? Não é nutricionista, nunca estudou, nunca abriu uma porcaria de uma tabela de composição dos alimentos, mas com certeza tem algum desgramado na internet que tá falando que fruta é calórica, que fruta é ruim. Ela olhou esse vídeo e ela tá só repetindo algo que ela nem sabe de onde veio. Ela nunca olhou a fundo. As pessoas... Gente, cuidado. Na internet, você fica só vendo o que as pessoas falam e você fica sem opinião e você absorve a opinião do outro como a sua opinião sem você saber se aquilo tem respaldo científico, sem saber se aquilo é verdade. É por isso que eu falo, na comunidade leal, eu falo de bioquímica. Óbvio, de forma super entendível, porque eu não tô falando ali com um profissional da área da saúde. Eu falo de composição dos alimentos do jeito que eu mostrei aqui. Eu mostro o número. Ui! O que eu vou falar, o que eu vou te ensinar, eu vou mostrar número. Eu vou falar do funcionamento do corpo, eu tenho que ir pro médico. Eu vou falar do funcionamento. Por quê? Eu não vou só falar e sair correndo pra você absorver. Eu vou falar a ciência, de forma simples, pra que você entenda de fato, porque eu acho que quando a gente entende o porquê por trás, entende o mecanismo das coisas, como é que seu corpo funciona, essa vontade de doce, etc. O pico glicêmico, o que é de fato o pico glicêmico, a gente precisa entender esses mecanismos, porque a gente entende melhor, e isso promove muito mais mudança na nossa vida. Agora, para de virar papagaio, que fica repetindo um monte de coisa que tem por aí, sem saber de onde que veio essa informação. Pelo amor de Deus, você precisa de conhecimento. Você não precisa ser um nutricionista, mas você precisa saber o mínimo sobre os alimentos e sobre o seu corpo. Porque você é o piloto do seu corpo. Você vai deixar qualquer um na internet que fala asneira pilotar o seu corpo? Não, você não vai, porque você quer um tempo maravilhoso, linda, gostosa, maravilhosa, do jeito que você é, você vai deixar? Ah, não. Por isso que eu sou a favor do conhecimento. Gente, é igual. Isso aqui, essa comparação é maravilhosa. Você não precisa ser um mecânico que sabe trocar os negócios lá no carro. Mas você precisa saber onde enfiar a gasolina, como é que dirige, como é que estaciona, como é que não bate o carro, como é que troca de faixa. É a mesma coisa em relação à alimentação e seu corpo. Entendeu? Vamos respirar. Enfim. Agora eu vou acalmar e vou na minha médica. Vamos ver esse caroço, vamos ver se a gente vai engravidar, vamos ver o que vai acontecer. Desculpa o desabafo. Aproveitar pra mostrar melhor o vestido. Ó. Acho prático. Botou, tá pronta. Vamos conversar enquanto eu termino de fazer aquela coisa que eu menos gosto? Lavar a louça? Fui na médica, na ginecologista, sobre o meu nódulo. Ela falou que é normal, não é nada, mas pra procurar uma mastologista, que é médica de mama, pra acompanhar, né, fazer os exames, ficar vendo ao longo do tempo. Eu tenho uma amiga mastologista, inclusive já tinha mandado mensagem pra ela. Tô com uma leve esofagite, que é uma irritação, uma inflamação no esôfago. Isso aponta no exame de endoscopia. Apesar de que eu não sinto dor, não sinto queimação, eu fiz esse exame porque eu arroto muito. Mas ainda não saiu uma parte do exame, que é a biópsia do estômago, para poder saber se eu tenho H. pylori, que é aquela bactéria. Ela muitas vezes causa gastrite, essas irritações. Ainda não saiu o resultado, mas ela me passou um remédio para ajudar nessa irritação a acabar. E me passou já folato,
e ferro pra eu ir tomando antes de engravidar. É bom tomar antes, viu? Eu não sei se você sabe disso. Se você tá se programando de engravidar, o ideal é que você comece a tomar antes e até terminar o primeiro trimestre, os primeiros 3 meses de gestação. Por quê? O ácido fólico, ele é muito importante pro fechamento do tubo neural do bebê, que acontece até o final do primeiro trimestre. É óbvio que existem muitas pessoas que descobrem que estão grávidas e já acabou o primeiro trimestre. A gente brinca que Deus protege quem não sabe que tá grávida. Mas se você quer fazer direitinho, né, toma. Ou assim que você descobrir a sua gravidez, você já vai na médica pra ela te passar exatamente qual que você precisa. E pra fazer todos os exames, né, gente? É muito importante a gente saber o nosso estado de saúde antes de engravidar pra comparar ao longo do processo. Por quê? A gente tem várias alterações metabólicas, bioquímicas no corpo. Só pra você ter uma noção, a gente tem sangue, né? Nossa quantidade de líquido dobra, mais do que dobra, mas a gente não dobra a quantidade de constituintes do sangue. É por isso que, por exemplo, é muito comum a anemia. Porque a gente aumenta o volume de água, de líquido, mas não aumenta de constituintes do sangue, ferro, etc. Então você pode ter anemia nesse período. A gente também tem alteração no metabolismo da glicose. Então você pode ter um pico de hipoglicemia, um pico não, uma queda da sua glicose sanguínea meio que do nada e, sei lá, desmaiar. Então um cuidado muito grande que as grávidas precisam ter são com as quedas, com os desmaios. A pressão também muda. Você pode diminuir, talvez, a pressão, ter uma queda de pressão do nada. Ao mesmo tempo, tem um risco maior de ter hipertensão na gestação, né? E é um grande risco pra mãe e pro bebê. Por isso que, assim, uma pessoa que engravida e que tá acima do peso, o gráfico de ganho de peso, ele vai ser menos inclinado. Ele vai ser pra, assim, você ganhar o mínimo possível nessa gestação. A pessoa que tá dentro do peso adequado, ela vai ganhar, talvez, um pouco mais. E a pessoa que tá abaixo do peso adequado, sei lá, né, numa desnutrição, a gente pode dizer assim, ela precisa ganhar mais peso. Se você não tem problema de saúde ao iniciar uma gestação, você já precisa tomar muito cuidado, porque tem alterações metabólicas. E se você já tem problemas de saúde, você precisa tomar mais cuidado ainda, tá? Ficar bem alerta, estar monitorando. Se vocês tiverem dúvidas sobre processo de engravidar, fertilidade, alterações no corpo e tudo, comenta aqui que a gente pode pensar em vídeos destinados a isso, tá bom? E você sabe uma coisa? A fertilidade depende da mulher e do homem, tá? Então, às vezes tá tudo certinho com você, você não tem nenhum problema de fato pra engravidar, mas às vezes o seu marido tem. É, pra gente pensar numa qualidade do espermatozoide, a gente precisa pensar numa boa alimentação pra você ter espermatozoides melhores, mais fortes, bem formados, que vão conseguir chegar lá pra fecundar o seu óvulo. Entendeu? Porque não é fácil, não. O espermatozoide tem que estar forte. Foi, que bênção. Eu tenho rodinho, mas eu não passo rodinho. Gabriel fala, você é inimiga do rodinho. Gente, eu odeio lixeira de pia. Tá uma guerra eu e Gabriel aqui em casa com isso. Por quê? Eu não gosto. Eu sempre pego aquela de chão que você pisa e beleza. Aqui não tem espaço. Não foi projetado. Não tem um lugar. Se você perceber, aqui é a minha sala. Então daqui você já vê tudo. Entendeu? Dá pra ficar aqui até no canto. Mas sabe que não tá encaixadinho no buraco? E aí... Ele tem essa mania da pia, que ele cresceu assim na casa dele e na minha não tinha. Aí a lixeira ficava desse lado. E esse é o espaço que eu tenho para manipular, cortar, botar meu ovo, minhas frutas do café da manhã. E aí o Gabriel falava que contaminava o negócio aberto, a lixeira do lado. Eu falei, ué, mas não fui eu que escolhi projetar uma casa sem a lixeira de chão. Não fui eu que comprei essa lixeirinha e botei aqui, que eu não gosto de lixeira de pia. Já avisei que vai dar merda isso. Eu, hein? Agora essas bactérias são saltitantes? Ele, então, tem um estudo? Eu falei, ah, Gabriel. Aí eu troquei, agora eu botei a lixeirinha do outro lado. Pra pelo menos poder cortar aqui. Enfim. O plano de alimentação que vocês têm hoje já é uma quantidade de calorias, vamos dizer, baixa. Eu não recomendo que nenhum ser humano coma menos do que aquilo. Não recomendo. Então, alguma coisa tem que fazer com essa refeição. Ou ela vai dissolver ao longo das outras refeições, ou você vai trocar de ordem. Tipo, você toma o seu café da manhã às 6 da manhã. E aí você faz pega o lanche da tarde e coloca às 10 da manhã, depois você almoça às 2. Tipo, alguma ordem você pode mudar. Ou você bota na ceia, por exemplo, janta bem mais cedo ainda e bota tipo uma ceia. O que eu tenho tentado fazer é fazer essa ceia, entendeu? Ótimo. Mas nem todas as vezes eu consigo.
Eu não tô entendendo. É. Você tá seguindo o plano da plataforma? Tô seguindo. Porque no plano tem uma fruta já no café da manhã. É, não, tem. Aí no meu caso eu uso a panqueca. Eu faço a panqueca de banana que eu faço à noite, já deixo pronta. Pra no outro dia eu tomar café. Conta depois se deu certo essas substituições, se ajeitou o horário de jantar com lanche. You got me tripping, tripping, tripping for your love. Chegou a hora de dar tchau, tomar um banho. Nossa, essa luz tá meio ruim, né? Porque eu já sou branca. Fiquei mais branca ainda. Nossa, tô cansada. Fiz uma crepioca com frango. Gente, eu amo jantar de noite e lanche. Nossa, eu adoro. Mas tem que botar um frango ou um atum, senão não atinge proteína, hein? É isso. Falei muito hoje. Nossa, de muito assunto diferente. Como é que vai ser o título desse vídeo? Papo sobre manga. Manga não engorda. Ida ao médico. Ida dermato. Botei preenchimento. Comprinhas das áreas. Caraca, falei muito, gente. E nem terminei de citar tudo. Mas é isso. Eu espero muito que você tenha gostado. Um beijo. Fique com Deus. Até a próxima. Bota um like.